Amigos, tudo bem? Vamos ter um retrato hoje do Senhor Jesus em batalha. O rei Davi, o salmista, mas não foi o Davi aqui, mas ele entendeu e pediu a Deus o seguinte: considerando o Senhor Deus um guerreiro, ele é varão de guerra, cinge a tua espada à coxa, ó valente, com a tua glória e com a tua majestade. Olha, nós temos que fazer isso. Nós temos que cingir a espada, que ele colocava a espada junto à coxa, e com a glória dele, com aquela valentia, com aquela majestade. Nós não podemos sair para o combate do dia a dia. Nós estamos bancando bobo, sem estar em comunhão com Deus, sem saber dos nossos direitos, sem repreender o mal. Nós temos que estar tão cheio do poder de Deus, se entrarmos na condução, a pessoa perturbada manifesta, nós mandamos o demônio embora, o nome de Jesus será glorificado. Está precisando disso. Vamos ver um testemunho agora de alguém que foi abençoado e eu já volto. Recebi um milagre. Eu não tenho dor, mas eu sempre vejo o Senhor pela televisão e saiu uma dor da minha filha. Eu tenho que dar esse testemunho. A minha filha tinha uma dor muito grande nesta parte e tinha que levá-la ao hospital. Ela não acreditava muito, mas eu falei: filha, olha o Dr. Soares, levanta a mão e ora comigo. A dor era forte, mas nunca mais voltou ao hospital. Glória a Deus. Eu voltei para poder unir a minha fé com a sua, para repreender todo o mal e ver você liberto agora. Não importa o que você está sofrendo, em nome de Jesus Cristo, eu ordeno: mal, saia dessa pessoa, vá embora, não oprima mais, em nome de Jesus. Pai, obrigado. Amigo, um bom dia em nome de Cristo.